Olá, bom dia. Nós hoje voltamos aqui com o nosso Rota 9 e nós vamos falar do capítulo 8 de Daniel. Nós hoje vamos falar um pouco exatamente do que acontece no capítulo 8, porque Daniel, no terceiro ano do reinado de Belsazar, ele teve uma outra visão. Ele teve a visão de um carneiro e de um bode, o que você vai poder ler aí na sua Bíblia, e eu convido você que esteja lendo a sua Bíblia no capítulo número 8, quando tem então esta visão de um bode e de um carneiro. Mas muito bem, e aqui fala então a respeito deste carneiro que tinha dois chifres, que significa o Império Medo-Persa, que ele foi depois, então, na visão, atacado por um bode. E esse bode, que tinha um único chifre grande, ataca o carneiro e quebra os seus dois chifres. Então, isto significa quando o Império Grego, ele atacou o Império Medo-Persa e o destrói. Porém, este chifre grande, na visão de Daniel, ele mostra que ele foi quebrado e nasceram outros quatro chifres no lugar, que foi exatamente o que aconteceu. Esse grande chifre representa Alexandre o Grande, que depois da sua morte, o Império Grego, ele foi dividido exatamente em quatro dos seus generais. Isso tudo já aconteceu. Mas no finalzinho do capítulo 8, fala sobre 2.300 tardes e manhãs, a qual Daniel não entendeu muito bem. E aqui o anjo Gabriel, que estava explicando a visão a Daniel, ele fala a respeito de que isto ocorreria muito tempo depois. O livro de Daniel, ele foi escrito aproximadamente entre 550 a.C. e 600 a.C. Nós estamos no ano 2020, portanto, já se passaram 2.600 anos desta visão, porque exatamente as 2.300 tardes representam o tempo da grande tribulação, a qual ainda nós sabemos que não começou. Por isso que realmente diz aqui que seriam, depois de muito tempo, esta visão. Ou seja, o capítulo 8 todo, ele quase todo, 90% dele, já se cumpriu. Já se cumpriu com a destruição do Império Medo-Persa, com o aparecimento de Alexandre o Grande, a sua morte e a divisão do seu reino em quatro outros reinos. A palavra, ela se mostra verdadeira, não é? Ela se mostra real. Por isso, nós podemos e devemos acreditar em toda a palavra de Deus. Às vezes nós não entendemos muito bem, como diz aqui Daniel, ele não conseguiu entender muito bem esta visão, porque eram visões grandiosas. Hoje nós a entendemos muito bem, porque já se cumpriu, e uma vez que ela já se cumpriu, nós conseguimos entender, mas uma parte dela ainda não se cumpriu, que é a parte da grande tribulação, a qual para nós se torna um tanto difícil de compreendê-la. E aqui diz que Daniel então fica abatido e doente por vários dias por causa da grandeza destas visões. Muito bem, meus irmãos, nós sabemos que então a palavra, se não se cumpriu, um dia ela há de se cumprir, porque ela é verdadeira. Portanto, fiquemos firmes, em nome do Senhor Jesus.